Alguns momentos depois. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Vai, finge, finge. Peraí que caiu. Pelo menos ela fechou, né, Brasil? E essas viagens de vocês que não me avisaram? Abre e lê. Uau! Primeiro ela vai ler. Deixa eu olhar na minha câmera. Olha, gente, que chique. Claramente é o aniversário dela. Ela só não tava sabendo. É hoje, né, gente? Vou fazer fogueira. As lágrimas. Realmente não temos fotos juntas. Foto com Débora, foto com Alice, foto com o cachorro, foto todo mundo comigo. Mulher, tu lembra que foi difícil a gente tirar essa foto? Olha, na frente da torre e a gente só, gente... Adorei. Gente, licença. Aqui é um, que eu não É, lembro. Torre de Pisa na Itália. Ah, Que a gente foi lá também, vocês lembram? Ah, entendi. Eu vi. Menina, Na Grécia. gente, eu vou fazer um meme. Mulher, tu já viveu meu sonho antes de mim. Gente, não me lembrava. Acho que nessa época eu tava com Alzheimer. Depois eu vi. Mas curou, né? Oh, Essa envelheceu essa mal. foi recente. Essa envelheceu mal. Essa foi até recente, mas infelizmente. Beleza. Veneza. Beleza, a gente foi também. Menina, arrasou. Tudo isso nesse ano, tá, gente? Sim, porque nós somos incríveis. Ah, sim. Com certeza. Arrasou. Ah, eu tô doida pra fazer uma mesa aposta, já que esse negócio que eu já tava almejando ele, eu disse falando, eu não vejo a hora de Letícia terminar meu negócio. Ei, cadê a Letícia? Aí eu vim aqui, viu? Quando eu olho ali em cima do balcão, com o mesmo modelo que eu tava fazendo. Aí tu mudou. Não, não mudei não, já tinha um monte pronto. Aí eu só Não é continuei. igual. É isso mesmo que eu faço. É na palma da bota, é na sola da bota, é na palma da bota, bota um sorriso na bota, anda e bota. Oxi. Absoluta. Eu sou Stephanie. No meu crossfox eu vou sair. Não tenho equilíbrio. Não quero cair. Não tenho esse talento. Gostaria de fugir. É a música da Barbie. Não aguento mais. Ai, agora não. Suportar essa pressão. Agora você, viu, Brenda? É um grande desafio. Ô, gente, voltou do começo mesmo. Você, Alice. Não aguento mais. Suportar essa pressão. É um grande desafio. Contra tanta emoção. Chegou a hora de me libertar. Isso só depende de mim. Se me dedicar, vou ficar no topo. Onde verei tudo de perto. Maria! No topo do mundo, meus olhos vindo ao encontro. Meu encontro, terei asas pra voar. No topo do mundo. Pera. Eita, que horror. Ai, tá tendo mil vídeos vocês fazendo aqui. Alice. Eita, amiga, parou. A vida é uma montanha russa pra trilhar. Com os olhos vendados, cruzo os dedos. Quero alguém pra me abraçar. Tudo
as curvas. Sem medo de sentir solidão. Penso em você. Sei que não vai. Pra sempre, amigas. Pra sempre unidas. Pra vida. Não é amigas, é unidas. Contigo eu quero estar. Não importa o lugar. Entende? Defende. E nada de mal pode me afetar. Não tem mais volta, não tem mais volta. Isso não volta atrás. Unida, unida. O brigadeiro de hoje, só Deus sabe qual vai ser o gosto dele, porque ovo maltino, chocolate em pó e um restinho de Nescau. Ela inventando a própria restinho de tudo. Vai ficar delicioso. Vai ter que estar ficando bom. No dia seguinte,